uma fel-de-1. Siameses, essa raça tem pelos curtos e sedosos, o que significa que eles liberam menos fel-de-1 do que outras raças de gatos com pelos longos. Devon Rex, essa raça tem pelos curtos e ondulados, o que significa que eles liberam menos fel-de-1 do que outras raças de gatos com pelos longos. Balineses, essa raça tem pelos curtos e sedosos, o que significa que eles liberam menos fel-de-1 do que outras raças de gatos com pelos longos.